Fala galerinha, beleza jóia? Tudo certo? Bem-vindos ao canal Mecânica de Quintal. Hoje vamos fazer o vídeo da parte 2, só aqui ó, curiano, escutou o barulho que está fazendo no seu carro e a gente já vai ter uma ideia do que fazer para tirar o diagnóstico correto. Então vamos lá, sem muita demora, vou mostrar dois barulhos que estão ali próximo em uma situação que você pode fazer e identificar qual é a peça exatamente que está fazendo barulho. O primeiro barulho é esse daqui, ó. Esse barulho é a bomba d'água. Agora, o segundo barulho, escuta só. Esse barulho é o rolamento do alternador. Então, o que você pode fazer? Geralmente, na maioria dos carros, nós temos uma correia ali que chama correia de acessórios ou correia do alternador. Então, ela fica interligada em várias peças, né? Então, ela pega ali o alternador, a bomba d'água, a poliazinha ali do ar-condicionado. Então ela pode ligar em várias polias juntos ali. Então, o que a gente pode fazer para identificar qual das peças que estão fazendo barulho? Você vai lá tirar essa correia, geralmente também ela tem um tensionador ali, um esticador. Então você vai soltar esse tensionador, você procura aí no YouTube como fazer a manutenção no seu veículo e modelo específico. Você solta essa correia e aí com a mão você gira, né, essa polia. Então você vai lá e gira a poliazinha do alternador. Aí você vai identificar esse barulho que eu te mostrei no vídeo, ou que está fazendo no seu carro. Você vai ver que na hora que você girar vai fazer o barulho, né, aquele barulho de rolamento pegando, tanto do alternador quanto da bomba d'água. Você gira ali com a mão também. E aí você vai ter já a ideia específica qual é a peça que está fazendo barulho. Então, você pode ou trocar em casa, vendo alguns tutoriais no YouTube, ou já vai específico no mecânico ali e fala, ó, é isso aqui e tal, tá fazendo barulho, eu tirei a correia de acessórios, girei ali com a mão e identifiquei que é esse rolamento. E aí não tem como, né, se você não tem um mecânico de confiança, não tem como o cara te enrolar, né. Então, beleza, bora lá pro próximo. Próximo barulho. Esse barulho é daquela hélice que fica no eletroventilador do radiador, né? Geralmente ele fica ali no radiador. Então, também para você trocar, dependendo do modelo, é simples. É alguns parafusos que você solta e os plugzinhos ali que você tem que desconectar. Só que alguns modelos, alguns veículos, é bem complicado, né? Então você tem que tirar, alguns para mexer você tem que tirar até o para-choque dianteiro, é um baita trabalho, né? Mas se tiver um tutorial e você quiser arriscar fazer em casa, vai para cima, né? Lembrando que aqui no canal eu faço várias manutenções em um Honda Fit de primeira geração, que é de 2004 a 2008. Se você tem esse modelo, quer acompanhar manutenções aí preventiva, corretiva, só conferir lá. O próximo barulho é esse daqui, ó. Então esse barulho é escapamento, dando alguma vazão ali, algum furo. Então você pode entrar debaixo do carro, dar uma olhada, leva lá. Algumas lojas de escapamento vão querer te empurrar a peça inteira, né? Ó, tem que trocar toda essa parte aqui, ó. Vamos cortar aqui, tirar isso, colocar. Algumas lojas têm, né? A maioria, na verdade, tem uma solda, né? Uma máquina de solda ali, então você pode fazer uma soldinha dependendo do furo e fica bala. Você pode avaliar lá, olhar e falar, não, de repente, né, uma soldinha já resolve, e aí não vai ficar aquele custo elevado, né? Então, o outro barulho também, você precisa se preocupar com é esse barulho aqui, ó. Rapaz, se fazer esse barulho, corre pro banheiro que o negócio tá sério. Vou deixar aqui na descrição o primeiro vídeo, então você dá uma conferida naqueles barulhos que eu mostrei. Teve uma galera que postou um vídeo no canal deles, né, no YouTube, na conta deles, e mandaram pra mim, falou, ó, o meu tá fazendo esse barulho, dá uma olhada aí o que é. Aí eu falei ali o que poderia ser, outras pessoas interagiram também, então se você quiser seguir com esse procedimento, manda bala. Escreve aí no comentário, fala, ó, o meu tá fazendo esse, postei um vídeo lá, dá uma olhada. Fechou, galerinha? Então é isso. Se você curtiu também, deixa o like aí, encaminha pro coleguinha que tá com barulho aí no carro dele. Se você não curtiu, também curte do mesmo jeito, deixa Deus tocar nesse coração aí, e aí tamo junto.